Senhoras e senhores, pedimos sua atenção para as informações fornecidas pela polícia local no telão. Olá, meus amigos, é um prazer ter vocês aqui para acompanhar o jogo que abre a competição. Como sempre, em todo início de campeonato, as esperanças da torcida estão renovadas. A expectativa de ver o time campeão não é nenhuma fantasia quando todo mundo tem zero ponto na tabela. A gente sabe que essa empolgação não dura muito, mas é bom curtir, né, esse clima aqui no estádio. Tomara que a empolgação das arquibancadas contagie os jogadores e a gente tenha uma bela partida por aqui. Que coisa mais linda, hein? Um verdadeiro mar verde, amarelo e azul, as cores da bandeira do Brasil. E pra quem? Martínez! Di Maria cruza, meteu a testa na bola! Argentina já começou criando chance de gol e tem tudo para continuar pressionando. Recupera e sai para o Martínez. Bela defesa do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Richarlison. Opa, que beleza. Recebe Messi. A metida de bola pela direita. Abriu ali pela direita. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. E a bola chegou nele. Abriu o jogo lá na direita. Ele viu uma boa opção na frente. Mandou um chute. O Depou. Metida de bola por cima. Danilo. Meteu ali por entre os adversários. Rafinha. É tiro de meta, meus amigos. Lucas Paquetá. E o time recuperou bem a bola no campo de defesa. Pode chamar de antijogo, catenaccio, medo, retranca, verru em francês. O fato é que está funcionando direitinho em qualquer língua. Recua a bola para recomeçar a jogada. Messi! Cruzamento mais uma vez. Passou tirando tinta da trave. Ele podia ter feito mais do que isso. Todo mundo esperava a coisa melhor dele. Meteu ali pela direita. Recebeu em boa posição. Lucas Paquetá. Vem o passe. Ele tem espaço para a jogada. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Tava bem. Mandou a bomba! Que defesa, Milton. Independente do resultado final da partida, é aquele lance para você apertar o rec, guardar nos olhos e na memória. Fez o passe. É a chance do contra-ataque. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Lá vem Di Maria. Não inventou muito e mandou pra longe mesmo. Rafinha.
Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Di Maria. Chutou! Sobrou para ele, na medida. Gol! Para comandar o placar! Ederson. Bateu roupa nessa, que beleza! Ô goleirão, se não dá para encaixar, pelo menos, sei lá, joga para escanteio, né? E o time inaugura o marcador. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Rafinha. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Mandou a bola ali pela esquerda. Coutinho. Bola enfiada pelo meio da defesa. Preparou. Belo passe, vem a batida! Defendeu! Goleiro bom é assim, na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. A metida de bola, forçou demais o passe. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Rafinha! Rafinha! Neymar! Agora Coutinho! Rafinha! Lá vem o tiro! E este foi o último lance do primeiro tempo. O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meio campo, fundamental na criação e na contenção, que está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. Senhoras, somente um gol no primeiro tempo, vitória magrinha. Remover os carros estacionados na rua em frente ao estádio. Vamos lá, pessoal, já tem jogo no segundo tempo. Eles precisam tentar ampliar o marcador no segundo tempo. Essa coisa de administrar o placar, sentar na vantagem, cozinhar o galo, pode acabar dando errado. Eu acho que cautela é boa, mas a ousadia costuma ser melhor na origem do jogo. A Argentina aperta bastante, tá marcando a saída de bola. É isso, eu perde e pressiona. É uma tática muito comum hoje em dia, mas é uma coisa cansativa e requer muita disciplina e organização. A comissão técnica deve estar treinando muito essa pressão com os jogadores. É, não é moleza não. E ainda tem o risco de ficar vulnerável, mas muitas vezes funciona. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Di Maria! Defendeu o goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Chegou e cortou. Metida de bola ali pro companheiro. Partiram da defesa para o ataque. Saiu a bola. A posição é boa. Dominou a bola. Pode cruzar. Ele tem espaço para finalizar. Saltou e tocou de cabeça. Passou por cima. A tentativa foi boa, mas entre tentar e conseguir... Olha a dica, tem um mundo de distância. Tinha que pelo menos ter acertado o gol, né? Público presente. A virada de jogo. De que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Espectadores. Tentou o passe. Me pareceu falta ali, hein? O juiz marcou. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Com lançamento longo pra ninguém. Acionado Richarlison. O Brasil não conseguiu fazer muita coisa neste lance. Talvez se caprichar mais no passe.
Richarlison. E acabou perdendo a bola. O Depou. Eles têm que ser mais... Acabaram conseguindo tomar dele. Interceptação fundamental. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Está em boa posição. O time foi muito bem para afastar o perigo. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer. Messi! Gol! Agora eles estão 2 gols na frente. Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time. Conseguiu achar um espaço para se livrar da defesa e fazer um belo gol. E eles conseguem ampliar a vantagem. Os caras já marcaram 1, já marcaram 2 gols. Se vão marcar 3, aí já é problema da defesa ou do adversário, porque vontade e bola eles têm. A metida de bola. Subiu e meteu a cabeça na bola. A molecada bobeou. Era para estar 3-0. O cara teve uma baita chance de aumentar a vantagem e perder um gol que não se perde, né? O Brasil vai fazendo uma boa costura de passes. Aí não, tem que jogar lá para frente. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Coutinho! Como é que ele perdeu essa? O cara tá aí trabalhando, se esforçando, suando, mas o gol não tá saindo. Bola enfiada entre a marcação. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida. Ele bem que tentou a jogada, mas a defesa chegou e desarmou. Ele tentou passar como um trem pela defesa, mas barraram ele ali na bilheteria. Richarlison. Depou. Di Maria. Bela roubada. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Opa, que beleza. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. A batida! Fabinho. Lucas Paquetá. A metida de bola pela direita. Mandou a bola direto para o ataque. Boa bola. Teremos a batida. Um minuto de acréscimo. Mandou mal. Guilherme Arana. O juiz encerra o jogo. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. E você, meu caro Mauro Betting, gostou do jogo de hoje? A Argentina deve estar mais do que satisfeito com o resultado.
Senhoras y señores, asegúrense de arrojar toda la basura en los botes distribuidos en el estadio. Muchas gracias. Pois é, pessoal, chegou o grande momento. Todo mundo estava com saudade desta competição que vai começar hoje. Mais uma vez, as torcidas vão acreditar no seu time campeão. E mais uma vez, a maioria delas vai acabar na frustração. Mas não tem problema. É assim desde que os ingleses inventaram esse tal de futebol. E é por isso que esse esporte é diferente dos outros. Aquele que mexe com a paixão do torcedor. Poucos estádios são tão fáceis de reconhecer pelo formato quanto La Bombonera. E para quem não percebeu, a ação já começou. Mauro, quem é que você destacaria para esta partida? Neste planeta, falando dos terráqueos, eu nunca vi um como esse baixinho Lionel Messi. Talvez ele seja um satélite do planeta daquele outro brasileiro que jogou demais. Messi vai chamar a responsabilidade, com certeza. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Lautaro Martínez. Recebe Messi. Ele tem espaço para finalizar. A posição é boa. O juiz acaba apitando uma falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. A posição é muito boa, hein? Tem que caprichar. Tá meio longe. Eu acho que a melhor opção dele é levantar essa bola na área. Messi! Golaço, golaço, golaço! Que hora pra mexer no placar, hein? E se tinha alguém que tinha condições de fazer isso a hora que quisesse, é esse cara que é um verdadeiro craque, o líder do time. Se isso for algum indicativo de como vai ser o resto da partida, vai ser um espetáculo. Bateu com segurança, com maestria. Que bela cobrança. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço. Entrou, é gol! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outra, hein? Que beleza. Um cruzamento milimétrico e a finalização também. Uma aula de cabeceio. Olha só a categoria que ele teve para buscar o melhor posicionamento, subir com estilo e cabecear com convicção para marcar um belo gol. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Martínez! Mandou na trave. O passe foi bom, mas faltou precisão no arremate. É, ele finalizou mesmo, acabou com a chance do time, né? Tá abusando de perder as oportunidades. Tomou e saiu na boa. Vai, Marco, olha a chance. Mais fogo no jogo. Não tinha mesmo como perder. Só se ele pegasse muito mal na bola. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Com tanta moleza, é claro que ele não ia desperdiçar. É gol. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. Agora é a tal da hora do momento psicológico do jogo. É hora para buscar um empate. Agora é com o Messi. Tentou o passe. Ih, rapaz, que beleza. Recebeu em boa posição. Meteu pelo alto. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Messi, a metida de bola. Messi! Ele deu um chute forte pra frente. Lo Celso. O time conseguiu o contra-ataque.
Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A intenção foi ótima, mas na prática... Vem o passe! Lá vem Messi! O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A batida! Que linda metida de bola! Ele até merece reconhecimento pelo esforço dele. Somente fazendo esse tipo de movimentação é que a equipe conseguiu criar alguma chance de gol. Messi! O Depou! A Argentina está aumentando a pressão depois de perder a bola. É isso, Milton. Tá clara a ideia de recuperar a posse de bola o mais rápido possível. Aí eles vão para cima com a marcação coletiva. Há quem diga que foi esta tática que decretou a morte do tic-taca. Aí é coisa para simpósio e vamos deixar de lado. Eu só acho que as equipes com marcação mais organizada e implacável conseguem fazer isso. Mas não é que isso vai ser a solução para tudo em todos os momentos. Bola enfiada entre a marcação. Di Maria! Opa! Outra batida! Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Isso eu gosto. Marcação alta, marcação pressão. Roubaram a bola e criaram uma boa chance. Lo Celso. O Depou. Fez o lançamento para frente. Messi. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Martínez. Lo Celso. Meteu ali por entre os adversários. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Passou muito bem pelo alto. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Senhoras y señores, en la pantalla se mostrará un boletín informativo del Departamento de Policía Regional. Começa o segundo tempo. É, o time ficou devendo mesmo no primeiro tempo, mas ainda não tem nada perdido, pelo menos por hora, né? São 45 minutos, mais do que suficientes para tentar... Martínez! Defendeu bem o goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Chute! Passou raspando a trave direita! Essa passou muito perto. Eu achei que essa ia entrar. Jogou lá pra frente. Mandou a bola direto para o ataque. Bela roubada! Lo Celso. É, não tinha como não marcar falta nessa aí, hein? Lo Celso. O Depou. Acabou com a festa do ataque. Recebendo Di Maria. E o time parte em contra-ataque. A Cunha. Recebeu em boa posição. Chutou. Passe curto, não jogou na área. A marcação se antecipa bem. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou.
Chegou bem, recuperou a bola. Di Maria. Tentou o passe. Messi está impedido. Messi. Acho que eles vão entrar com tudo no início do segundo tempo para tentar mudar o placar. E Di Maria! A batida foi boa! A quantidade de espectadores deste partido foi de 43.886. Mandou uma bola enfiada. Vem a batida! Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Milton, nada mais a acrescentar e comentar. Lo Celso. Está armado o contra-ataque. Opa, que beleza. Lautaro Martínez. Messi. Lá vem o tiro. Pegou o rebote do goleiro. Golaço! Uma pintura! Que golaço! Que beleza! O goleiro soltou a bola. Metade do gol vai para conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? Eles já correram atrás do empate. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. Mandou a bomba! Escanteio, é o segundo da partida. O adversário só conseguiu um escanteio até agora. Mas que bela bola! E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Messi. Recebeu ali, pode chutar. Interceptação fundamental. Opa, que beleza. Preparou. E chutou. Gol! O time estava mesmo precisando desse gol. E o time conseguiu virar o placar. E eles estão ganhando por um gol. Milton tá numa fase, diria um... Depou! Ficou com ele no rebote. Essa era pra liquidar a partida de vez. Di Maria sabe que essa chance podia ter feito a diferença. Essa bola tinha que ter entrado. O que é isso? A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. Dá pra dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Lo Celso. Depou. A batida! Chegou rapidinho no rebote. Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Martínez foi oportunista e aproveitou a bola largada pelo goleiro. Primeiro mandamento do goleiro: não pode rebater para o meio da área uma bola como essa. Segue o jogo. Agora 2 gols de diferença. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? A metida de bola. O time foi muito bem pra afastar o perigo. Baita roubada de bola. Ele evitou que seria um gol certo. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final.
Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Se agregarão 3 minutos ao tempo reglamentário. Boa bola! Vai tentar chegar na bola. E ele chega para fazer o corte. Ele viu uma boa opção na frente. Boa bola, pode dar certo. Tem chance de finalizar. Chegou cortando na hora H. O chute! Sobrou para ele, na medida. Gol! Que passeio do time hoje! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo tá Não há tempo para mais nada, fim de jogo. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. Olha, eu gostei muito da partida de hoje. E você, Mauro, gostou? É, Milton, ficou claro que eles seguiram bem o plano de...